Olá pessoal, como vão vocês? Me chamo Ademilson e hoje estou aqui para começar mais um vídeo, pessoal. Hoje eu vou fazer uma adubação, pessoal, aqui na nossa plantação de alface. Eu queria compartilhar com vocês, beleza? Esse alface aqui, pessoal, ele é um alface parecido com o almeirão. Ele não cresce de ficar com aquelas folhas bem largas, não. Ele fica assim, ó, pessoal. Essa planta aqui, ó, já tá quase no ponto de colher já. Essa daqui já. Essa daqui também, ó, pessoal. Então as folhas dela, pessoal, ficam assim. Cresce só um pouco mais, tipo essa daqui, que tá mais aqui no canto, ó. Ela larguece mais. Ó, como é que ela fica. Essa alface. Eu comprei, pessoal, como alface crespa. E veio essa espécie não é uma alface crespa, não. Tem algumas mais mudas que estão assombradas, ó, ficaram menorzinhas. Olha que legal. Aqui também tem mais, ó, pessoal. Então, esses dias agora eu vou estar fazendo a colheita. Mas antes disso, a gente vai estar fazendo uma boa de uma adubação aqui. Vou estar utilizando pó de serra para fazer essa adubação. Pó de serra você pode encontrar qualquer mercenaria, mercenaria de madeira, essas casas que constrói algo. Dependendo do local, se você conhecer, você até consegue conseguir isso aqui de grátis, porque fica lá, ele acaba sacudindo fora. Porém, isso aqui é um adubo muito poderoso, pessoal, rico em vários micro-organismos e ajuda também, pessoal, a manter a umidade do solo. Que é a madeira, isso aqui é madeira, então sempre ajuda a manter a umidade do solo. É bem fácil fazer a aplicação. Esse tanto aqui, pessoal, eu consegui ele sem nenhuma intenção. Eu tava indo na casa de um amigo visitar e um rapaz tinha feito isso aqui lá perto, um serviço lá, e tava isso aqui lá. Então eu consegui quase meia sacola de graças, sem precisar gastar nada. Para fazer a aplicação, pessoal, é bem simples. A gente faz a aplicação diretamente no solo da planta. Eu vou mostrar a vocês. Vou tentar fazer do jeito correto, ó. Que a gente deve fazer essa aplicação. Você faz aí, pessoal, com uma faca maior, beleza? Uma colher maior. Tô com uma colher menorzinha aqui, mas você pode utilizar uma colher de sopa, que é mais legal. Você tem que fazer uma por uma, pessoal, na hora que você for estar fazendo esse serviço. Tem que botar em todas. Botar tudo. Não tem preocupação se acabar batendo na planta, porque isso aqui é madeira, não é químico, não vai fazer nada de mal à sua planta. Beleza, pessoal? Então eu vou estar fazendo isso aqui, vou estar continuando fazendo aqui a aplicação. E depois, pessoal, que vocês conseguirem fazer a aplicação, o que é que vocês vão fazer? Vocês só vão fazer a rega. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, clica no gostei, acompanhe o vídeo, que esses dias agora vamos estar fazendo a colheita. Eu vou estar doando aí. Como vocês sabem, eu não como alface, eu só planto só mesmo porque eu gosto e depois eu faço a doação. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.